Às vezes eu até ponho em cima de ti. Queres que ele vá para cima de ti? Não. Só para elas rirem. Não quer que te falte nada. Depois mostras às tuas sobrinhas. Olha aqui, olha. Olha o pássaro de cá. Toma lá, filho da tua mãe. Ai, meu Deus. Toma, filho da tua mãe. É, estás a ver, é? Estás a ver, filho da tua mãe. Olha. Estás a fazer uma pequena com a asa, olha. Olha. Ela vai se ficar. Não, não existe nada, hein, meu senhor. Olha lá, ao pai, olha o menino. Diz, ó pai, olha o menino a mexer, olha. Ó pai, olha o menino, olha. Anda cá. Anda cá tira, fazer um vídeo com o menino, anda cá. Olha, Diego, olha a mãe. Ah, aproveita hoje que ele vai-se embora. Ah, estás a ver? Mas já está. Anda. Anda-se, obrigada. Anda. Não, filho, já viste, olha tão lindo. Ele pode pôr a mãozinha à vontade. Pode aproveitar hoje, que ela vai embora hoje. Já. É só um. É, o que é giro mesmo.